criança. Depois de nadar? Tens a certeza que não estás constipado, bebê? Não te preocupes, bebê! A mamãe vai pôr-te bom rapidamente!
Reino animal. Ah! Já sabemos quem é. Yep. Tem de ser incubado. Tu, urso, tens de ter cuidado para não partir este ovo. E tu tens de sair depressa desse ovo. E eu vou ali, e já venho, e depois volto. Oh!
que as crianças gostam mesmo de comer. Sim! Do pequeno pinguim. Mas que calor terrível! Urso, ele está cada vez mais quente. Temos de o arrefecer e depressa. Estamos só a arrefecer aqui. Urso, olha só o que eu encontrei à nossa porta.